Aí, ó. Tem carne ali, jogam pra fora, carne. Olha o desespero pra comer. Ô, os clientes têm elogiado, muitos que já estão na casa dos clientes, que os cães comem muito bem, cara. Muito bem mesmo. Isso é muito importante pro desenvolvimento deles. Aí, ó. Essa ninhada deu muito, muito bom, mano. Uma das melhores ninhadas que eu já tive, cara. Ficou muito, muito boa. E a ninhada da cova com o Talibã também, os clientes só elogio, só elogio.